Muito bom dia, queridos telespectadores do Cariri em Ação. Estamos entrando a partir de agora ao nosso programa semanal Cariri em Ação, direto dos estúdios aqui na cidade de Monteiro. Hoje é o sábado, dia 11 de fevereiro. Já se passaram aí 42 dias do ano, faltando 323 para o término do mesmo, tá bom? Hoje, durante o nosso programa, nós teremos alguns entrevistados que vão falar sobre a questão do carnaval, principalmente o carnaval que tem aí oficialmente terá início na próxima semana. Nós teremos aí a presença do prefeito Camalaú. O Bino Mariano vai estar conosco daqui a pouco, falando do carnaval na cidade de Camalaú. Essa programação que começa já nessa próxima semana, se estenderá na outra, para outra semana, na terça, quarta-feira aí de carnaval. Teremos também a presença, né, de Robério, que é da organização, da coordenação do Polifolia. É um grande bloco de carnaval que formado é por profissionais da área de segurança pública que trabalham durante os festejos carnavalescos, e aí não tem condição de também festejar esse momento. Aí eles aproveitam com o seu bloco, o bloco da polícia, da segurança pública, para de posterior ao período carnavalesco poder também usufruir e dançar e sim, enfim, pular um pouquinho o carnaval aqui na região. Teremos ainda a participação de Lucimar, ela que é a cantora do Pedal, ou melhor, né, ela que também tem a página Pedal do Insta, vai estar conosco conversando sobre o seu trabalho, enfim, sobre como chegou até agora a esse sucesso todo do Nordeste. Ela que tem uma agenda bastante cheia, lotada até o final desse ano já, tá bom? Olha só, de autoria, trazendo informações que estão no site Cariri em Ação nesse momento. Daqui a pouco a gente tem as entrevistas aqui ao vivo após o nosso intervalo comercial, mas antes disso, trazendo informações para você. De autoria do deputado estadual Michel Henrique, Frente Parlamentar em Defesa do Ciclismo, é criada na Assembleia Legislativa da Paraíba. Então, o movimento falava com alguns ciclistas durante a semana, e hoje a gente vai tocar nesse assunto também com a Luzimar, ela que vai estar conosco daqui a pouquinho aqui no Estúdio Cariri em Ação. Em Itaperuá, falando em carnaval, em Itaperuá, justiça proíbe som de paredão durante carnaval na cidade. Isso é na cidade de Itaperuá. Inclusive, a gente lia agora há pouco numa matéria lá na cidade do Conde também. A gestão municipal proibiu, né, os paredões na parte central da cidade, também nas praias, e destinou um local específico, um local afastado para quem quer curtir seu carnaval ao som de paredão, que realmente, realmente incomoda bastante. Você quer ir para a praia se divertir, enfim, quer curtir com a sua família, e o paredão acaba trazendo transtorno sonoro para você, tá bom? Às vezes o pessoal tem alguns proprietários que tem uma sensatez aí, controla melhor a altura, acho que os decibéis dos sons, mas alguns extrapola, ultrapassa o limite permitido pela SUDEMA, e a SUDEMA deve também agir nesse sentido durante esse período carnavalesco, ok? Olha só, queremos agradecer aqui a participação de todos os nossos telespectadores, também aos nossos parceiros, Max Supermercado, que realiza o maior carnaval de ofertas da região, ao Ponto da Moda em Camalaú, a Ótica Visão, também parceira nossa, Móvel Eletro, nossa loja, Plano Lázaro, Próximo Telecom, Bom Demais Supermercado, Ciel, o Centro de Implante Estética Orofacial da doutora Wilza Maria Lopes, Contal da doutora Lourdinha Siqueira Sá de Monteiro, Farmácia de Noite, Mil Coisas Home Center, Panificadora Pães e Delícia, parceira nossa, CM Energia Solar, onde executa seus projetos de implantação da energia solar aqui no Cariri, é uma referência à SM Energia Solar, tá bom? Fala com toda a equipe, a Milena, toda a equipe lá que fica vizinho à Caixa Econômica Federal na cidade de Monteiro, seu escritório, mas atende também na sua cidade, não só aqui na Paraíba, mas também em todo o Nordeste. A Polilab, né, seu consultório de análise clínica, referência no Cariri. A Sloop Milkshake, também parceira nossa. As Óticas Nossa Senhora das Dores. A Monteiro Biju, a Pizzaria de Lima em Ouro Velho. RD Supermercado e RD Distribuidora de Bebidas também em Ouro Velho.
Chicó Supermercado na cidade de Serra Branca, juntamente com o Dr. Ivan Oliveira, e Espaço Baby Kids em Sumé, Gráfica Bela, Mercadinho do Galego também na cidade de Sumé. E no shopping você vai encontrar lá em Sumé, além do Mercadinho do Galego, a Rota 412 e também a loja Pó de Lua, tá bom? São parceiras nossas do Cariri em Ação, dizendo que dizer também para vocês que nós temos aí. Na próxima semana estaremos iniciando, na próxima semana, a nossa cobertura de carnaval. A nossa cobertura de carnaval, que começará no próximo sábado e se estenderá até a terça-feira. Estaremos na cidade de São João do Tigre, estaremos também na cidade de Camalaú, Congo e na cidade de Caraúbas e de vários outros pontos de cidades aqui do Cariri Paraibano, trazendo informações também acerca do carnaval em João Pessoa, em São Paulo, no Rio de Janeiro, as escolas de samba também participando, enfim, nós estaremos fazendo toda essa cobertura. Agradecer aqui mensalmente ao Magro Supermercado, a SM Energia Solar. Também a Ótica Visão, a Star Fibra, nossa parceira Star Fibra também. Nosso muito obrigado pelo carinho. E a Móvel Eletro Prime, né? Aqui você pode. A Móvel Eletro também, parceira nossa do Carnaval 2023, a cobertura do Cariri em Ação. Olha, eu vou a um pequeno intervalo comercial e já na sequência converso com o Robério, ele que é do bloco Polifolia, vai falar sobre como é que está a expectativa de toda a organização. Para esse mais uma edição que será realizada nesses próximos dias aqui no Cariri. Aguarda aí, não sai daí. Com aproximadamente 34 mil habitantes e 113 anos de emancipação política, o município de São José do Egito, localizado no Pajeú Pernambucano, é conhecida como a capital dos repentistas, dado ao grande número de poetas cantadores nascidos aqui. Agora a cidade de São José do Egito ganha, através de uma parceria com Cariri em Ação, a Ecos TV, uma das maiores redes de mídia índia do país. O sistema de divulgação consiste em publicidade de empresas e profissionais e monitores de TV instalados em locais com grande circulação de pessoas. Aqui em São José do Egito, o sistema já conta com vários pontos instalados, divulgando sua empresa e marca nesses monitores instalados, vinculando uma programação simultânea em todos esses lugares. E você que quer anunciar em um dos nossos monitores, fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui abaixo da tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui a notícia é sua marca. Com aproximadamente 34 mil habitantes e 113 anos de emancipação política, o município de São José do Egito, localizado no Pajeú Pernambucano, é conhecida como a capital dos repentistas, dado ao grande número de poetas cantadores nascidos aqui. Agora a cidade de São José do Egito ganha, através de uma parceria com Cariri em Ação, a Ecos TV, uma das maiores redes de mídia índia do país. O sistema de divulgação consiste em publicidade de empresas e profissionais e monitores de TV instalados em locais com grande circulação de pessoas. Aqui em São José do Egito, o sistema já conta com vários pontos instalados, divulgando sua empresa e marca nesses monitores instalados, vinculando uma programação simultânea em todos esses lugares. E você que quer anunciar em um dos nossos monitores, fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui abaixo da tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui a notícia é sua marca. Com aproximadamente 34 mil habitantes e 113 anos de emancipação política, o município de São José do Egito, localizado no Pajeú Pernambucano, é conhecida como a capital dos repentistas, dado ao grande número de poetas cantadores nascidos aqui. Agora a cidade de São José do Egito ganha, através de uma parceria com Cariri em Ação, a Ecos TV, uma das maiores redes de mídia índia do país. O sistema de divulgação consiste em publicidade de empresas e profissionais e monitores de TV instalados em locais com grande circulação de pessoas. Aqui em São José do Egito, o sistema já conta com vários pontos instalados, divulgando sua empresa e marca nesses monitores instalados, vinculando uma programação simultânea em todos esses lugares. E você que quer anunciar em um dos nossos monitores,
Fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui abaixo da tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui, a notícia é sua marca. Com aproximadamente 34 mil habitantes e 113 anos de emancipação política, o município de São José do Egito, localizado no Pajeú pernambucano, é conhecida como a capital dos repentistas, dado ao grande número de poetas cantadores nascidos aqui. Agora a cidade de São José do Egito ganha, através de uma parceria com Cariri em Ação, a Ecos TV, uma das maiores redes de mídia índio do país. O sistema de divulgação consiste em publicidade de empresas e profissionais e monitores de TV instalados em locais com grande circulação de pessoas. Aqui em São José do Egito, o sistema já conta com vários pontos instalados, divulgando sua empresa e marca nesses monitores instalados, vinculando uma programação simultânea em todos esses lugares. E você que quer anunciar em um dos nossos monitores, fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui abaixo da tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui, a notícia é sua marca. Com aproximadamente 34 mil habitantes e 113 anos de emancipação política, o município de São José do Egito, localizado no Pajeú pernambucano, é conhecida como a capital dos repentistas, dado ao grande número de poetas cantadores nascidos aqui. Agora a cidade de São José do Egito ganha, através de uma parceria com Cariri em Ação, a Ecos TV, uma das maiores redes de mídia índio do país. O sistema de divulgação consiste em publicidade de empresas e profissionais e monitores de TV instalados em locais com grande circulação de pessoas. Aqui em São José do Egito, o sistema já conta com vários pontos instalados, divulgando sua empresa e marca nesses monitores instalados, vinculando uma programação simultânea em todos esses lugares. E você que quer anunciar em um dos nossos monitores, fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui abaixo da tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui, a notícia é sua marca. Muito bem, estamos retornando aqui às 10 horas e 22 minutos agora. E também da Lucimar, que é a cantora do Pedal, vai falar conosco ainda sobre o movimento de Pedal, enfim, como é que está a agenda dela, os trabalhos dela, não só na Paraíba, mas no Nordeste. Ela que viaja mais tarde, né, para Natal, vai lá para Ceará Miri, né, fica na parte norte do, ali de Natal, as dunas do Rio Grande do Norte também, enfim, aproveitar bastante, vou falar para ela daqui a pouco sobre isso. Com aproximadamente 34 mil habitantes e 113 anos de emancipação política, o município de São José do Egito, localizado no Pajeú pernambucano, é conhecida como a capital dos repentistas, dado ao grande número de poetas cantadores nascidos aqui. Agora a cidade de São José do Egito ganha, através de uma parceria com Cariri em Ação, a Ecos TV, uma das maiores redes de mídia índio do país. O sistema de divulgação consiste em publicidade de empresas e profissionais e monitores de TV instalados em locais com grande circulação de pessoas. Aqui em São José do Egito, o sistema já conta com vários pontos instalados, divulgando sua empresa e marca nesses monitores instalados, vinculando uma programação simultânea em todos esses lugares. E você que quer anunciar em um dos nossos monitores, fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui abaixo da tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui, a notícia é sua marca. Essa oportunidade de estar aqui. Como nós tínhamos anunciado agora há pouco, antes de entrarmos no intervalo comercial, nós estamos com a conhecida, famosa cantora do Pedal, Luzimar. Ela que tem trabalhado, enfim, tem participado, tem deixado sua graça, seu carisma onde passa, né? Ela já está conosco aqui no estúdio Cariri em Ação. Lucimar, seja bem-vinda ao programa Cariri em Ação, satisfação inteira conosco aqui. A sua agenda é lotada, é corrida, mas essa brechinha nesse sábado, logo cedo, para que você pudesse conversar conosco, falar um pouquinho da sua carreira, do seu trabalho, enfim, seja bem-vinda pela primeira vez aqui no estúdio Cariri em Ação. Bom dia.
Bom dia, Marivaldo. Muito obrigado, já agradecendo aqui, né, por essa oportunidade de estar aqui hoje para falar um pouco, né, sobre a minha carreira. Então, é um prazer, uma satisfação enorme estar por aqui. Você já conhece você há um bom tempo, não vou dizer... Muito tempo, né? Falar da idade da gente, mas você a conheci como de cantora e continua sendo cantora. Hoje eu vejo muito material seu na rede social, no seu Instagram, que tem mais de 100 mil seguidores, acho que são 109 mil seguidores, e, enfim, e você em várias cidades. Me conta um pouquinho da sua carreira artística enquanto cantora e essa associação hoje com o pedal. Como nasceu esse momento especial na sua vida? Isso aí é uma pergunta muito frequente, eu ouço muito, as pessoas me perguntam muito sobre isso, né? E como você me conhece há vários anos atrás, né? Você viu que eu era cantora de bandas, né? Já cantei em várias bandas de forró. E você sabe que com essa pandemia, nós fomos os primeiros que paramos. E também os últimos, né? Verdade. Então, nessa pandemia, eu fui pedalar. A única opção que eu tinha para sair de casa. O costume de tá sempre viajando. Então, não tinha para onde viajar, não tinha como, né? Então, eu fui para pedalar, ia para as trilhas com uma caixinha de som, um microfone. E nessas trilhas, eu vinha na cabeça uma música e eu já fazia aquela música para ciclista. E ali, meio que assim, desesperada, meu Deus, quando é que eu vou voltar a cantar novamente? E a gente que canta, a gente não pode ficar sem cantar. E a voz vai ficando... Tem que praticar. Isso, tem que praticar, né? Igual pedalar também, fazer exercício físico. E eu comecei a fazer músicas para ciclistas. E ali dentro daquelas trilhas, eu falava para Deus. Eu dizia, Deus, eu queria que cada folha de mato dessa daqui fosse uma cabeça de um ciclista e eu cantando para ele. Era o meu sonho, eu sonhava acordada. Tinha a maior vontade de fazer um show para ciclista. Pedia muito isso a Deus. E a pandemia... ela deu uma trégua na época e foi aberto um pedal em Cabaceiras. Fizeram inscrições abertas, Cabaceiras. Aí um amigo meu, lá de Sumé, Júnior Barros. Ele falou assim, tem como você... você vai cantar lá em Cabaceiras. Eu já falei com o pessoal lá e você vai estar lá cantando em Cabaceiras. E deu certo, né? O cara disse, não, pode vir. Isso, o primeiro show. Primeiro show. Então, daí abriu as portas. Mas como foi? Você foi convidada... Inicialmente o Júnior Barros lá de Sumé, chegou lá, como foi assim? Foi estranho para você o cenário, o palco foi diferente? Foi diferente. Me conta aí esse pouquinho assim de lá, de Cabaceiras. Foi assim, para mim, como eu estava realizando um sonho e eu estava cantando música para ciclista, as pessoas ficavam assim, meu Deus, só fala em pedal, né? Então é uma coisa diferente, né? Júnior Barros indicou, ele falou, pode ir... eu falei com o André e Diego, eles falaram, não, pode vir. Ele mandou um vídeo meu do YouTube, né? Eu tinha um vídeo gravado no YouTube e ele mandou. Aí o rapaz disse, não, pode trazer essa cantora para cá que eu quero. E de repente já... Mas antes disso acontecer, o meu filho, o Iago, você conhece muito bem, né? O Iago, desde muito pequeno. O Iago, ele fez um Instagram, o pedal do Insta. E ele dizia assim, reposta as páginas aí, vai repostando as coisas aí, vai dando certo. E eu postava, e uma vez ou outra eu postava um vídeo eu cantando uma paródia, e o vídeo subia, né? O pessoal compartilhava, comentava, eu digo, rapaz, vai dar certo. E um vídeo desse eu mandei para Júnior Barros, né? E uma vez, Júnior Barros, antes de conhecer Júnior Barros, essa história aí também, eu estava passando em uma rua, Júnior Barros estava comprando uma bicicleta de um amigo meu. Aí eu falei assim, você... segue o pedal do Insta, ele falou, sigo sim, aquela cantora, rapaz, ela dá um show, né? Aí eu falei, você conhece ela? Ele falou, não, eu sou doido pra conhecer, sou fã daquela mulher. Eu disse, olha ela aqui. Eu tava sem capacete, né? Eu tava de moto, sem capacete. Ele, rapaz, não acredito. Então, desde aí, a gente se tornou amigos e ele me indicou pra lá, pra Cabaceiras, e de Cabaceiras em diante, eu já comecei a fazer outros eventos. Hoje você é tipo uma pessoa carimbada, um nome carimbado em qualquer pedal que tiver aqui hoje no Nordeste hoje. Qualquer pedal que tiver por aqui. Inclusive, minha agenda está super lotada. Amanhã eu vou estar, amanhã domingo, né? Eu vou estar na cidade de Ceará Mirim, no Rio Grande do Norte.
Eu vou passar por Natal. Isso. Por dentro de Natal, é uma cidade metropolitana de Natal, então a gente vai estar fazendo o Carnabike. Das dunas de Natal ali. É, isso aí, a gente vai estar fazendo o Carnabike lá. Nós fizemos também o Carnabike em João Pessoa. Uhum. Você acompanhou o Carnabike em João Pessoa? Foi o maior pedal do Brasil. Foi top mesmo. No Brasil nunca teve um pedal daquele ali. Pode procurar, não teve. Foi muito bom. O Túlio Bicicletas, ele promoveu esse pedal aí e foi top, viu? Um grande empreendedor, o Túlio, né? Manda um alô para o Túlio aqui, né? Alô aí para Túlio Bicicletas. Túlio Bicicletas deu um show em João Pessoa, viu? Grande incentivador, né? Muito incentivador do ciclismo. Foram doados, né, os alimentos, distribuiu para as instituições carentes. E também a mulher que ganhou a bicicleta, a ganhadora da bicicleta, inclusive ela não tinha bicicleta. Então ela ficou super feliz. Parabéns, Túlio Bicicleta. E a mãe do Túlio também, viu? A mãe do Túlio é show. Top demais. Como foi você exatamente realizar esse sonho de poder cantar para ciclista? Você que saía naquele momento já, período pandêmico, saía para pedalar para poder não ficar depressivo em casa, com aquela ansiedade. E unir a vida artística sua carreira de cantora com o pedal. Como foi exatamente essa união? Quando você conseguiu fechar isso aí, você disse, agora deu certo. Quando eu vi assim, a aceitação das pessoas, né? E o meu repertório também, ele já foi crescendo. Aí eu pensei, eu digo, rapaz, eu vou ficar só nessa agora de pedal. Não quero fazer outros tipos de shows, é a cantora do pedal. Não quero mais fazer outros tipos de eventos, não faço mais. Hoje eu só canto para ciclista. Recebo muitos convites para cantar em outros eventos. Mas eu digo, não, agora é só para ciclista, exclusivamente. Eu vejo você nos trios, tal, aquela animação todinha, tal, enfim... Canta um pouquinho aí para nós, aquelas músicas. Escolhe uma música aí que você tem cantado nos pedais aí, a mundo afora. A música nova que saiu agora, sim, né? Eu vou de bicicleta, eu vou de bicicleta, eu vou subir ladeira até fazer tremer as pernas. Lentinho, lentinho, lentinho e acelera, lentinho, lentinho, lentinho e acelera, eu vou de bicicleta. Muito bem, mas aí a primeira música foi essa, seu lançamento, né? A primeira música inédita foi Vou pedalar com a galera, você vai ver, vou postar no Instagram, localiza bebê. E aí o pessoal começou a pegar, enfim, mencionar você. São mais de 100 mil seguidores, né? Mais de 100 mil seguidores, todos os dias. Eu não dou conta, às vezes, de responder as mensagens das pessoas por conta que são muitas mensagens. É tanto que quando você falou comigo, eu estava online ali, eu vi na janelinha ali. Na hora que eu estou online ali, eu já respondo. Mas, às vezes, a mensagem desce muito, não tem como eu ver. Então, às vezes, fica um pouco complicado para responder todo mundo, para repostar. Mas, com muito carinho, sempre que eu olho, sempre que eu estou ali respondendo todo mundo com carinho. Então, a pandemia foi um momento de ensinamento para você e de você de reinventar, entrar no novo normal, e aí deu certo. O novo normal, isso, deu certo. Graças a Deus, sou muito grata a Deus. Às vezes eu até, Marivaldo, eu me assusto, sabe? Eu fico um pouco assim assustada com o que Deus está fazendo. A recepção. Isso. Eu chegar nos lugares muito bem recebida. Tem pessoas que vão tirar foto comigo. Você percebe assim a emoção. Tem gente, nossa, meu maior sonho era estar aqui com você. Então, isso aqui, tudo que eu faço para os ciclistas é com muito carinho. É muito gratificante isso. Qual foi a cidade assim que vocês... Eita, eu tô aqui agora, hein? Rapaz... Deu um friozinho no coração, enfim, na barriga, tremeu mais. Eita, aí fica difícil agora, viu? Ficou difícil agora. Mas quase todas as cidades... Não só de uma pessoa, mas também você também agitando em Recife. Também, Recife, né? Recife foi muito top aquele pedal, meu Deus. Eu também estive em Vitória da Conquista, Bahia. Bahia também, eu me identifico muito com a Bahia, né? Porque eu já fiz vários carnavais, puxei vários trios elétricos. Então, massa demais. Recife,
João Pessoa. Eu chorei em Recife, chorei em João Pessoa, chorei em Vitória da Conquista. Todo lugar eu choro. Eu tenho esse. Em João Pessoa eu chorei 3 vezes em cima do trio. Tinha hora que a voz ela embargava. Ainda bem que tinha um locutor lá, ele estava lá sempre. Sempre falava alguma coisa. Passa um filme na cabeça, passa um filme. Passa um filme de quando, na época que eu parei, que eu fiquei assim, sem perspectiva de volta. Nós não tínhamos perspectiva de volta. E eu via amigos meus entrando em depressão, músicos, né? Entrando ali em depressão, vendendo instrumentos. Muitos aqui mesmo, de Monteiro, venderam instrumentos, venderam casa, venderam tudo e não tinha mais o que fazer. E aí passa aquilo na minha cabeça e passa, meu Deus, foi o que eu pedi a Deus, eu estou vendo acontecer aqui agora. Então é por isso. Aí tem gente que diz, ah, mas você é chorona. Eu sou chorona mesmo. Sou porque só eu sei o que eu passei. Só eu e Deus sabe o que eu passei. Você uniu essa vontade de querer cantar dentro dos pedais e juntou o crescimento notório que a gente tem percebido do movimento de ciclistas em todo o país, não é isso? Isso. Aproveitou o crescimento, já entrou, deu certo. Isso. Inclusive, a gente está incentivando, né, as pessoas a saírem do sofá, as pessoas a cuidarem do corpo, da saúde e da mente. Porque quando a gente sai para pedalar, é uma coisa assim, extraordinária. Você pode estar com a preguiça que for, mas quando você sai para fazer aquele pedal, você volta totalmente renovado, né? E isso é gratificante demais. Isso é muito bom. Você está incentivando as pessoas a cuidarem da saúde. É maravilhoso. Como é que você vê o incentivo também das cidades em relação aos pedais existentes hoje? A gente vê em Monteiro tem pedal, tem Sumé, tem um movimento muito forte lá também em Sumé e outras cidades da região. E em Serra Branca tem também outro movimento. Como é que você vê esse movimento crescendo, enfim? O movimento, graças a Deus, o ciclismo ele tem crescido bastante, assim. É de uma forma assim, porque muitas pessoas falaram que depois da pandemia... não ia ter mais, que aquilo ali era modinha, que era só ia ficar ali mesmo. Aqui as pessoas não, a maioria das pessoas não estavam trabalhando, né, como antes. Aí as pessoas falavam, isso aí vai ser modinha, mas não, graças a Deus o ciclismo ele veio para ficar. E esses grupos de pedais, eles têm incentivado bastante. Eu faço parte do Pedala Cariri, aqui da cidade de Monteiro. Essa camisa que você vê é do grupo Pedala Cariri. Também tem o Pedala Sumé, lá de Sumé. E tem bastante grupos, né? Inclusive, eles fazem... todo ano, eles fazem os pedais, né? Um pedal por ano. Lucimar, é diferente, né? Você tem um pedal, geralmente tem um carro de som, tem um paredão, acompanha com as músicas lá no pendrive, no CD. É diferente com ao vivo, né? E você faz ao vivo, né? É diferente. E eu gosto mesmo de ir para o meio da galera, sabe? Eu já começo no chão. Digo, ó, vou começar no chão, e já começo e já vou ali na frente. Digo, ó, aqui vocês podem dançar. Só não danço na bicicleta, porque é um pouco perigoso. Tem gente que balança muito, né? Então, eu digo, deixem para dançar quando eu parar. Quando eu parar, eu faço a revoada. Aí eu faço a revoada da cantora do pedal. Qual foi a maior duração do seu show, o maior pedal que você acompanhou do início até o fim? Cantando, né? Cantando, foi. Rapaz, João Pessoa foram 3 horas de trio elétrico, com mais, eu acho que 1 hora de... lá no, mas assim, tinha as paradas de... Lá na parada, eu cantava, aí o Túlio fazia um sorteio... Aí depois fazia outro. Recife foram 2 horas e 45 minutos, eu acho, foi de pedal. Vitória da Conquista também foram 2 horas e 40 minutos. Mas eu não chego a cansar. Eu não. Eu tenho repertório para 5 horas. É, faz aquele que gosta, né? É muito bom. Você. A gente, quando ama, eu costumo dizer que não é um trabalho. Sei lá, quando você trabalha com o que ama, isso é maravilhoso. Além de amar, está dando retorno? Com certeza. É importante para manter a despesa. É, para manter. Pagar a logística, né? Isso aí, é desse jeito. Principalmente eu que viajo no meu carro, né? Agora mesmo eu fui pegar a passagem com meu amigo Rivelino, do Riva Tour, né? Fui a passagem para Cametá, no Pará. Ele tirou a passagem para Belém. Ele trabalha com a gente. É. Tá, ele mora lá, Cametá, no Pará. Pronto, eu tô indo para lá. Já fala
para ir lá dar uma olhada no show. Já, vou pedir para que ela acompanhe lá. Pronto, dia 16 de setembro, eu vou estar em Cametá. Também vou estar em Soure, no Pará. É a capital do Marajó. Eu vou estar lá no mês de julho. Não, abril. Já aproveita, não, é já aproveita aqui a câmera aqui e fala com o pessoal de Cametá, que a gente vai pegar a parte desse vídeo e mandar para a Dandara para ela fazer um convite especial na rede social dela lá. Dandara de Cametá, Pará. Dandara de Cametá, Pará. Preste atenção, tô chegando aí dia 16 de setembro. Eu vou estar fazendo um show aí, viu? Ó, Marivaldo tá mandando aqui, ó, Cariri em Ação. Vai fazer a matéria, viu? Já é para divulgar aí... Aí no Pará, divulga esse vídeo aí pra todo mundo, hein? Vai ser um pedal lá? Vai ser um pedal e disse que vai ser festão, viu? Tem na lateral um rio imenso tem lá. É, disse que só chega lá de... Somente você pedalando acima, acima das balsas lá. É, eu vou fazer tanto vídeo. Lá, muito, eu vou fazer então, muito. Assim, eu desejo sucesso pra você, Lucimar. É você que tem realmente chamado a atenção, tem sido diferencial nesse movimento, enfim... Do pedal, e não só no pedal, mas no meio artístico, você com esse seu estilo irreverente, carismático de conversar e levar o mundo artístico a outras pessoas, principalmente quando você está fazendo pedal, enfim, muitos pais de família estão por ali, muitas pessoas boas estão por ali. É, além de estar tirando lazer, também está curtindo e, lógico, aproveitando o mundo musical através da sua voz. Muito obrigado. Desejo sucesso para você. Agradeço demais aqui, tá certo? Inclusive o pessoal que queira acompanhar aqui, deixa o endereço da sua página no Instagram. É arroba Pedal do Insta. Ah, tem, são dois. São dois, é. Pedal do Insta. Arroba Pedal do Insta e tem o arroba Cantora do Pedal. Cantora do Pedal. E para shows é 83999 Paraíba. É DDD Paraíba, 83996400945. E para esse ano tá um pouco difícil para pegar a agenda, porque graças a Deus a agenda tá super lotada, viu? É super lotada. Todo final de semana tem pedal, né? Todo final de semana já agendando o próximo ano. Então vamos assim, para encerrar o bloco aqui, a sua participação, vamos encerrar você cantando, tá certo? Então, vamos lá. Encerrando aqui essa participação do Lucimar, cantora do pedal, falando conosco aqui na programação do Cariri em Ação. Com você, Lucimar. Nosso pedal é massa e você vai gostar. A bike já tá pronta e não pode parar. Nosso pedal é assim. Segura no guidão e vamos dar um girozinho. Pedala aqui comigo, bem de mansinho que eu te ensino. Pedala comigo pra valer, é só eu e você. Muito bem, a cantora do pedal, Lucimar, conosco aqui, tá bom? É também do pedal do Insta, a página que você pode acompanhar. Então você que está aí nos assistindo, continua assistindo a nossa programação. Muito obrigado. Galera, só nesse momento conversa com o prefeito de Camalaú, Bira Mariano. Ele participou atentamente da eleição da nova mesa diretora e também fala do carnaval de Camalaú, que está chegando. Então, o Gigante do Cariri, na próxima semana tem início, né, a programação do carnaval. Mas antes disso, participou aqui o encontro dos prefeitos, né, Bira? Primeiro saudar, boa tarde, Marivaldo, boa tarde a todos que fazem o Cariri em Ação. Dizer que é um prazer e uma honra estar junto aqui com os amigos prefeitos. E dizer que de forma merecida, de forma justa, foi reconduzido ao cargo de presidente, meu amigo Adriano Wolff, como também justa e merecida a recondução de Éden Duarte para o Cisco em outro momento. Essas duas instituições que muito bem representam o Cariri paraibano e que tem sido a voz, a nossa voz, em instâncias superiores. Então, o Cariri caminha bem, precisamos ser mais ouvidos,
disse agora recentemente que a gente está sendo mais ouvido do que há 2 anos atrás, mas ainda precisamos ainda pautar muitas coisas em prol de nossa região. Falando do carnaval, estamos lá em Camalaú organizando, esperando todas as pessoas que gostam de foliar, que gostam de festar. Fizemos uma programação pensando em todos os públicos, né, já que a gente vai ter o forró, o axé clássico, o brega funk, enfim, todos os estilos musicais para atender a todos os gostos. Inclusive